Esther. Boa tarde. Com licença. O senhor é tão seco. Diferente do seu irmão, por exemplo. É impressão sua. Acredito que o Abelardo seja tão seco quanto eu. A secura fica adequada às circunstâncias. Os homens levam certas coisas tão a sério. Não me acha jovem demais? Jovem pra quê? Para estar no meio de disputas familiares que começaram quando eu nem era nascida. Não acha que pessoas da nossa idade podem ficar fora dessas brigas tão antigas? Senhorita, está certo. Eu invejo. Nesse caso... Tem razão, eu sou sério. E a senhorita é jovem demais. Eu invejo porque eu não consigo ficar fora dessas brigas. Não consigo esquecer minha mãe morta e meu irmão ferido. Eu realmente sou sério demais. As barreiras que de um tempo pra cá impedem nosso café de passar por onde sempre passou, com os acidentes que não param de acontecer, as emboscadas. Senhorita Alice, está chovendo. Acho melhor se apressar. Seu carinhoso pai deve estar preocupado. Aconteceu, Alice? Você está trêmula. Desculpa vir assim sem avisar, mas é que eu... Não sabia para onde ir. Vou pegar um pouco d'água. Por que você acha que esse seu amor não tem chance? A maneira como ele me olha. Se eu não me visse, eu... Como se eu fosse qualquer pessoa. Eu entendo. Acho mesmo que me despreza. Como posso ter alguma esperança de conquistar um rapaz que nitidamente me rejeita? Pode ser só impressão sua. Ou quem sabe um dia ele desperta e também se apaixona por você. Não deve perder a esperança. Se me dissesse de quem se trata, quem sabe eu poderia... Você parece mais triste que eu, com o olhar perdido nesse lenço. Eu... Que lenço é esse? Por que está sempre com ele? Bobagem. Um sonho impossível. Me diga que você também tem um amor secreto. Fui pedido em casamento, Alice. Por um homem que nunca vou poder amar. E aceitou o pedido? Prometi a meu avô tomar uma decisão. Estou tão confusa. Isso é difícil recusar. Foi no primeiro instante eu vi por trás do leque alguém. Olhos de paixão divina e o brilho que assassina também. Depois foi sonho e pressenti asas querendo me levar longe aonde dedos de brisa poderiam me alucinar. A luz de outro instante nos deixou distantes.
que não vão mais voltar. Mas quem foi amante sabe que um rompante escreve as cordas pra chorar.